depois. Da Ásia, meu, fala aí, é demais, é demais. Se inscreva no canal, ativa as notificações para ver os próximos vídeos, curta nas suas redes sociais, Facebook e também no Instagram. Deixa o joinha, compartilha com aquele seu amigo que tem que te levar pro Japão, pra China, pra Coreia do Sul e pra gente saber que você chegou até o final do vídeo, deixa aí nos comentários. Ásia! Parte 1. Tchau!